Pra quem tá se afogando, jacaré a tronco. Galera, talvez esse seja o meu dito popular predileto. Ou seja, tá na hora da prova, filhão. Não sabe o conteúdo? Tenta se apegar a alguma coisa que vá te ajudar. E aqui, gente, o gráfico te ajuda. Pois é. A UERJ ela tem esses lances aqui, gente, que mesmo em conteúdos muito complicados, você pode se safar num simples detalhe. E eu vou mostrar isso pra vocês depois da vinheta. Segue ela! Pronto, galera, a gente está de volta. Tá aí a questãozinha para vocês, falando de excretas e nitrogenados. Quem quiser ler com um pouquinho mais de atenção, pausa o vídeo. Quem não quiser, vem aqui comigo, porque eu já tenho aqui informações bem preciosas para a gente matar essa questão, ok? E no final, eu vou dar o macetinho que eu estou comentando aí para vocês, beleza? Vai ajudar a vida do sujeito na hora da prova, principalmente se ele não souber o conteúdo, beleza? Então é o seguinte, galera. A questãozinha 22 está falando dos excretas nitrogenados. Ele está falando da questão da evolução dos animais, né? E ele relaciona uma pressão evolutiva aqui, ó, que é a escassez de água, em um determinado grupo de animais, ó, tá aumentando, se mantendo estável de acordo com o crescimento. Só que ele está falando especificamente daqueles animais que excretam ácido úrico, são uricotélicos. Beleza? Então, galera, só para dar uma relembrada em velhos sucessos, ok? A gente tem aqui, ó, os três excretas nitrogenados principais, beleza? A amônia, a ureia e o ácido úrico. A amônia, ó, mais tóxica e mais solúvel, beleza? Né? Por ser muito tóxica, o animal ele precisa o quê? Excretar, né, com uma frequência maior. A ureia, que é um intermediário, né, o animal já consegue reter esse excreta por um tempinho no sangue. Show? E o ácido úrico é aquele excreta que é menos tóxico, tá? Porém, menos solúvel. E por isso os animais conseguem reter por bastante tempo no corpite. Beleza a ideia? Quem já levou ali a cagalhada daquele pombo maledito, né? Que, pô, mirou pra você, meu irmão. Deu-lhe aquele borrão. Tinha branco, verde, né? Parece um mosaico na tua camisa. E, filhão, o branco pastoso é o ácido úrico, beleza? Então, essa é a ideia, galera. Só pra gente já relacionar, ó, a amônia, a gente bota animais que são aquáticos, ok? Ó, as larvas dos peixes, os anfíbios, né? No caso do sapinho, né? Que tem um girinim, que é a larva aqui, ó. Também excretam amônia. E fica o destaque para os peixes ósseos. Lembra que o peixe ósseo, né, ele sofre com a osmorregulação, né, ele tem adaptações, seja ele de água salgada, seja ele de água doce, beleza? Inclusive, ó, o card aqui, ó, de uma outra questão da UERJ falando a respeito de osmorregulação em peixes ósseos, beleza? Bom, já a ureia, ó, fica por conta dos peixes cartilaginosos, que inclusive, né, excretam ureia. Tá armazenando essa ureia para conseguir manter ali, ó, a concentração do sangue um pouquinho mais próximo da água salgada. Por isso que o tubarão ele não sofre com a osmorregulação, né? No caso, na água salgada, a perda excessiva, ok, da água. Tá? Então, no caso do tubarão, a gente chama, né, no caso dos condrictes, né, os peixes cartilaginosos, a gente chama essa uremia de uremia fisiológica, beleza? E os anfíbios e mamíferos, nozes, né? A gente tem que ter essa ideia, né? Que a gente consegue aí, né, viver um pouquinho aí com a ureia no sangue, não tem tanto problema assim. A gente vai, obviamente, filtrar e depois excretar aí de boa. Tranquilo? Agora, o ácido úrico está relacionado principalmente aos répteis, né? Você encontra no deserto, não é isso? Cobra. Né, e outros animais que faz parte desse grupo aqui tão bacana, que normalmente fala-se muito na ideia da conquista do ambiente terrestre, beleza? Porque lembra que anterior a eles vem os anfíbios, que vivem, né, na água e na terra, por isso que é anfi, não é isso? Vivem nos extremos, e os répteis eles conquistam o ambiente terrestre. Então um dos fatores que vocês atrelam é exatamente o quê? O fato dele excretar ácido úrico. A transformação desses excretas em ácido úrico faz com que ele, né, armazene mais o ácido úrico no corpo, já que ele é menos tóxico, e
e por isso ele economiza água. Tranquilo? Então a ideia, tá, da escassez de água, ok, a gente tem que atrelar um aumento dos uricotélicos, ok, a esse ambiente. Por isso que a resposta é o S de sapo, que está aumentando, né? Os uricotélicos aumentam de acordo com a escassez de água. Tranquilo? Então ficou a letra D. Inclusive para as aves, já que eu falei do pombo, cagalhão, né, é importante a gente relacionar também o ácido úrico. Né? Vocês já ouviram a expressão, né? Passarinho, né? Tá, bebe água igual passarinho, bebe pouquinha água, certo? Qual a ideia, gente? Por que que o passarinho bebe pouca água? Porque se o bicho encher o bucho de água, filho, ele pesa e não consegue voar. Beleza a ideia? Tranquilo? Então as aves, elas economizam muito na ingestão de água. E por isso, né, elas também excretam ácido úrico, porque assim armazenam esse cara, ok? E de certa forma, né, não vão o quê? Ter uma dependência tão grande, grandes volumes de água, ok? E aí, lembra que as aves ainda têm a cloaca, né? Porque por isso que deu essa cagalhada aí, né, com branco e verde, né? Porque lembrem que as aves não têm parte do intestino grosso e não tem bexiga muitas vezes. Então, filho, né, isso aí, o pato, né, o fulaninho não caga igual o pato, né, exatamente por quê? Porque junta na cloaca e caga, junta na cloaca e caga. Então ele não fica armazenando, porque também tem que pensar na questão do peso. Então a ideia do peso para a ave é primordial para o passarinho poder bater asa, voar com tranquilidade. Show de bola? Então na ideia de conquista do ambiente terrestre, fica aí os répteis. E o macetinho que eu coloquei para vocês, tá? É uma questão que, cara, é um pouco lógicas da vida, certo? A UERJ faz muito isso em questões de gráfico, ok? Né? De alguns esquemas. E aí, filho, essa dica só vai para se somente você não souber o conteúdo, tá bom, meu filho? Né? Não é para, pô, aquele conteúdo que você domina, você tentar falar, ah, então vou seguir isso. Não, aí sim você segue, né, o teu entendimento da questão. Mas, por exemplo, se eu não sei nada de zoologia, porque eu não gosto de bicho, que é o caso de muita gente aí, filhão, repara que tem um R reto e o resto para baixo. Né? O único que está para cima é o S. Eu marcaria S, que é o único que está para cima. Beleza? Isso aí acontece com certa frequência nas questões da UERJ. E, meu irmão, não tem um porquê, eu que sou professor, né, de cursinho, né, não sou professor de escola, não preciso ficar naquele lance de, ah, não, tem que ensinar, não. Quero que vocês acertem questão, filho. Acerta a questão, né? Tira 10, manda um recadinho para mim. Se rolar um presente, então, final do ano, né? Que é meu aniversário, é Natal, todo mundo junto. Então fica melhor ainda. Beleza? Então, um abraço.